Você sofre preconceitos, às vezes, por Não. falar uma coisa? Eu acho o seguinte, eu estou aqui conversando com você numa rede Sim, aberta. aberta, pública. O que eu falar aqui para você, eu vou responder. Declaração minha, pessoal. Sim. Eu vou responder pelo que eu estiver falando. Aí eu tenho que ter responsabilidade pelo que eu estou falando. Isso. Na arte não existe isso. Na arte você fala Na arte é a liberdade ali, absoluta. absoluta, absoluta. Então, se tem um comediante que é antiético, fala umas besteiras, antiético e tal, você pode não gostar daquilo. Eu vou, não vou prestigiar. Eu não serei público daquilo. Mas eu não posso criminalizar aquilo. Sim. Vocês vão saber que a fofoca pode ser um vírus. É um vírus. É um vírus. Aedes aefofoque. É um mosquito que pique e você começa a falar mal, falar mal, falar mal. Né? Alguns comediantes lamentam, né, às vezes, não poder fazer piada. O mundo tá chato. Isso é preguiça, é acomodação, ou o mundo tá chato mesmo? Não. O perigo é essa camisa de força da ideologia, Tá. do identitarismo. Tá. É um perigo isso. O identitarismo, para mim, me provoca um pouco de ojeriza, entendeu? Explica o que é O isso. identitarismo, para o nosso país, ele foi fundamental em função da grande injustiça social. Esse é o primeiro ponto. Então, todas as políticas identitárias, eu sou todas elas, eu sou todos a favor de todas elas. Questão do preto, do LGBTQIA+, do feminismo, todos. Tem que fazer isso mesmo. O nosso país é um país injusto, Injusto, entendeu? Tem que fazer violento, né? isso. Criminoso, né? Essa é a primeira etapa. A segunda etapa é a camisa de força. E acho que os comediantes não têm que se importar com isso, não. Não E tem. muitos não se Não importam, se não. E importa. falam, não. Segue. E casa cheia. Casa Isso, cheia. Eu exato. fui no Fritada. Eu fui no Fritada. É Eu precisava. maravilhoso. Eu sou um pesquisador. Eu sou Eu sou pesquisa de pesquisado. campo. Eu Você. preciso. Eu fui no Fritada, cara. E fiquei É impressionadíssimo. Como tem maravilhoso. um público deles, público cheio. Entendeu, cara? Sabe o que eu achei legal? Aquela época você ficou muito famoso porque você avisou o Monarque que as coisas que o Monarque falava ia dar merda uma hora. Agora você pensa o quanto que você tem que ser idiota para a voz da razão ser o Skylab. Se o artista não sabe conviver com crítica negativa, bye bye, vai fazer outra coisa, porra. Ele está exposto num ambiente de rede social que tem todo mundo, tá todo mundo. Ele não está mais cercado de amiguinhos. Então ele tem que saber compreender que ele pode receber crítica negativa. Ele tem que aceitar, cara. Eu Ele tem nunca que saber entendi isso. conviver com isso, Eu nunca cara. entendi essa coisa muito assim, sensível, vamos chamar assim, que não tem nada de sensível, né? Porque a sensibilidade te permite ser Lógico. flexível, entender que alguém está falando de você, mas não é sobre você, é sobre o que você pensa. Exato. Qual o problema que a gente Então, tem? o conselho que eu dou a esse sujeito é: ou você vai tratar num consultório psicanalítico esse problema teu, ou então, meu amigo, abandona a arte, porque a arte é exposição para todo mundo, cara.